Thank you.
walk them. So, I just want to check it out. My God, Marseille, we are home alone. For you, this year. Ou do sem destino. Qual é a cidade aqui mesmo? Portal. Frutal. A cidade de Frutal, estamos desfrutando de um pequeno descanso para arrumar a menina do Benoni. Teve um pequeno probleminha que com certeza será solucionado e estaremos caminhando com destino ao Caldas Novas, onde a piscina nos espera porque o sol está, está nos castigando. Tá tomando suja. Tá seguro já? Essa é a sua opinião sobre o acontecido. Ah, isso é normal, quando você vem com qualquer uma moto. Claro que a tua, porque a corrente já tá um pouquinho mais desgastada, mas estaria tranquilo. Isso é acidente de percurso, com certeza será solucionado já. Como é que é? Vamos, na avenida, não viu que era isso aí. Aí vai ser outro tipo de que é você. Ciclo da Arte, com toda a equipe Lagarta, que
Minas Sem Destino 7. Ézio, o nosso comandante mor da filmagem. Toninho e Edinho, verificando o Distrito Federal. I can get no satisfaction.
Records with a mobile. We didn't have much time. Frank Zappa and the Mothers were at the best place around. But some stepped with a flare gun, burned the place to the ground. Fire in the sky, smoke on the water. He burned down the gambling house. Sound. Frank and Claude was running in and out, but
leaves off the ground. When it all was over, we had to find another place. But sweet time was running out, it seemed that we would lose the race. Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water. We ended up at the Grand Hotel. Ooh, it was empty, cold and bare, but with the rolling trucks taunting just outside, making our music there. With a few red lights and a few old bags, we make a place to sweat. No matter what we get out of this, I know we'll never forget. Smooth.